lojas aqui na cidade de Paulínia. Hoje nós vamos fazer diferente, é isso, Valdeci? Vamos só mudar o esquema aqui hoje. Tá certo, o que acontece? Nós sempre falamos que o estoque é enorme, realmente ele é muito grande. E hoje nós vamos mostrar aqui os carros em movimento para você conferir. E com preço bom, lógico. Queima total de estoque nesse final de semana. Para quem quiser aproveitar, aproveita, porque só esse final de semana... Esse é o momento. Vão aproveitar que é mês dos pais e tal. Então vamos aproveitar queimar o estoque nesse final de semana. Ótimo, perfeito. Vamos começar aqui então a primeira vamos oferta. Lá. É um Fiesta 2005 sedã. Com direção, vidro, trava, muito novo mesmo, 40, pequena entrada, mas 48 parcelas de R$ 525. Legal, lembrando que essa pequena entrada pode ser facilitada, tá certo? E as ofertas são muitas, tá chegando mais uma aqui pra gente. Um Astra Advantage 2007, muito novo também, completíssimo, pequena entrada. Mais 48 de 649. E olha, tá escrito aqui que tá impecável. Mas é impecável mesmo. Ótimo, eles garantem qualidade aqui, com né? certeza. Vamos falar agora de carrão. Agora temos hein? Um New Civic 2008 LXS completíssimo, com banco de couro, rodas, tudo. Pequena entrada, mais 48 de 949. Esse é carrão, é bom de dirigir. O pessoal tá gostando aqui. Vamos chegando aqui mais uma oferta. Agora temos um Gol G5 ano 2011, muito novo também, pequena entrada, mais 48 de 585. Lembrando que ele tem direção hidráulica, vidro elétrico, travas, som. O carro é muito novo, não perfeito. Perca essa oportunidade. Perfeito. Agora, tem o seguinte, nós estamos mostrando algumas ofertas e nós falamos um pouquinho sobre qualidade dos veículos. Afinal de contas, são quantos anos no mercado? 28 anos de mercado, os carros são todos periciados, todos assim, escolhido a dedo mesmo. Ótimo. Só tá aqui o que é bom mesmo. Ótimo. Carro aliás, muito novo. Você quer conferir todo o estoque? São quantas ofertas aproximadamente? Mais ou menos 300 veículos em estoque. Você pode conferir tudo no nosso site, clicarseminovos.com.br/bahamasveiculos.com.br. Fotos, preços, dá para simular financiamento? Tudo, no né? site, dá, pode passar a ficha pelo site, a gente já, os nossos consultores já pega, já digita a ficha na hora. Ótimo. E já manda no e-mail a resposta ou liga mesmo. Ótimo, entendeu? Perfeito. Pessoal, daqui preparadíssimo, e tem mais. Quando ele faz o financiamento com entrada, essa entrada pode ser o seu carro usado, pode ser a sua moto, e você ou facilita no cartão de crédito. Cartão de crédito ou no cheque também. No cheque também pode ser parcelada a entrada. Temos mais oferta? Lógico temos mais. Que temos. Temos um Voyage Trend ano 2011, muito novo também. Ele tem direção hidráulica, vidro elétrico e trava. Pequena entrada, mais 48 de 675. Bom de dirigir esse, hein? Olha lá, um sorrisão. Agora, olha só que oferta especial. Opa, um Fiat opa. Uno, ano 2006, impecável. Pequena entrada, mais 48 de 365. Para aí, 365 a parcelinha? Só 365. Oh, mas vai vender muito rápido, já liga pra cá, hein? Com certeza. Oh, pega o telefone que tá aí na sua tela, já liga, já aproveita. Agora temos um Polo ano 2008, completíssimo, pequena ótimo. Entrada, mais 48 de 625, um Polo hatch, ano 2008, impecável, pequena entrada, mais 48 de 625. Tá completaço pra você. E olha, essas são só algumas das ofertas, porque o pátio aqui está cheio e vale lembrar que são duas lojas. Vamos anotar telefones e endereços? Vamos, é Avenida José Paulino, em frente ao supermercado Extra, telefone 19-3844-9200. Isso, anote aí. A outra loja, Avenida José Paulino, 1331, ao lado do Banco do Brasil, no centro, telefone 19-3833-5100. E eles atendem toda a região de Paulínia, viu? Toda a região. Lembrando que temos também utilitários, zero quilômetro, todas as marcas e modelos. Pronta entrega. Vem pra cá. Venha negociar. Vamos fazer negócio, vamos negociar. Você conferiu um pouco do estoque, tem muito mais pra você. Bahamas Veículos, duas lojas em Paulínia. E eles atendem toda a região, porque vale a pena vir pra cá. Venha.